Olá, sou o professor Flávio Perini, professor do IFES Campus Cariacica, e hoje a gente vai trabalhar com metabolismo energético, mais precisamente com fotossíntese e quimiossíntese. A parte do metabolismo energético que a gente chama de anabolismo energético. Como assim? O metabolismo energético ele se divide em duas categorias: conjunto de reações que visam produzir compostos orgânicos que serão utilizados para a produção de energia, anabolismo energético. E o conjunto de reações que visam degradar os compostos orgânicos para retirar deles a energia que vai ser utilizada para o trabalho celular, catabolismo energético. O anabolismo energético envolve a fotossíntese e a quimiossíntese. O catabolismo energético envolve a respiração celular e a fermentação. Então hoje a gente vai de anabolismo energético, fotossíntese e quimiossíntese, começando pela fotossíntese. Vamos começar com uma definiçãozinha aqui bem rápida. Olha só. Foto, luz, síntese, sintetizar, produzir. Então, de uma forma simples, fotossíntese representa o fenômeno fisiológico executado por autotróficos fotossintetizantes. Autotróficos são aqueles que produzem o próprio alimento, né? Produzem os compostos orgânicos de que necessitam. Então, a fotossíntese vai ser o conjunto de reações que esses seres fazem, que esses autotróficos realizam, visando produzir os compostos orgânicos de que eles necessitam, usando para isso compostos inorgânicos representados por CO2 e água, e claro, para que as reações aconteçam, há necessidade de um dispêndio energético, neste caso, a energia da luz, né? Então, de uma forma direta, fenômeno fisiológico, característico dos autotróficos, responsável por produzir compostos orgânicos, normalmente representado pela glicose, a partir de compostos inorgânicos, CO2 e água, utilizando energia luminosa e de quebra ainda produzindo gás oxigênio que seria liberado para o meio. Certo? Representado por essa equação aqui, ó, equação geral e equação completa. Ó, 6 de CO2, 6 de água, produzindo C6H12O6, que é um glicídio, glicose normalmente, né? E 6 de oxigênio. Como eu falei, pega compostos inorgânicos, CO2 e água, produz composto orgânico, glicídio, e libera para o meio oxigênio. Para que essa reação química aconteça, energia luminosa. Então, utilizando a energia luminosa para se realizar esse processo, fotossíntese. A fotossíntese pode ser representada também por essa equação completa, né? Que é mais. Relata de uma forma mais real o que é o processo, né? 6 de CO2, 12 de água. Então, nota que são 12 de água utilizadas, produzindo um de carboidrato, um glicídio, glicose normalmente, 6 de oxigênio e 6 de água sobrando. E aí, para chegar nessa equação geral, é só simplificar esse 6 aqui com esse 12. Tudo bem? Bom, quem faz fotossíntese? Como eu falei, autotróficos fotossintetizantes. Os autotróficos fotossintetizantes são representados pelas plantas, pelas algas e por algumas bactérias. No caso das bactérias, cianobactérias e procloróctas são os representantes. Plantas e algas realizam a fotossíntese nos cloroplastos. Só lembrando, o cloroplasto é uma organela, né? Então, plantas e algas são eucariotos. Eucariotos possuem nas suas células organelas membranosas. Dentre essas organelas, no caso dos autotróficos fotossintetizantes, teremos os cloroplastos, e nesses cloroplastos é que a fotossíntese vai acontecer. As bactérias são procariotos. Procarioto não tem organela membranosa no citoplasma, então não tem cloroplasto. Então as reações da fotossíntese acontecem diretamente no citoplasma. Nós vamos focar a fotossíntese dos eucariotos, por isso vamos relembrar aqui o cloroplasto. Essa aqui é uma representação esquemática de um cloroplasto. Como se fosse uma cápsulazinha, né? Fizemos um cortezinho assim, assim. Tirei uma tampinha aqui para olhar ali por dentro. Então, aqui basicamente, ó, duas membranas, ó, membrana externa, membrana interna. Entre essas duas membranas tem um espaço chamado intermembrana. E aqui dentro, a gente vai ter o espaço interno preenchido pelos tilacoides, que são essas pilhazinhas aqui, estruturas como se fossem moedas empilhadas. Cada um tilacoidezinho desse aqui, tá vendo? Ó, trouxe ele para cá, ó. É uma bolsinha achatada dessa, ó. Ele tem uma membrana
e o interior, que é um espaço de Lacoidau. E eles se colocam um sobre o outro, ó, e se comunicam. Então são vários tilacoides. Uma pilha de tilacoides é um grânum. Então aqui eu tenho um grânum, outro grânum. Então vários grânum. O conjunto de todos formam o grana do cloroplasto. Esses tilacoides eles se comunicam por meio dessas membranas aqui, ó, chamadas de lamelas. Então, esses tilacoides eles são importantes para a gente por quê? Porque vai ser na membrana dos tilacoides que vai acontecer o início do processo fotossintético. Beleza? Isso tudo está mergulhado em um líquido. Esse líquido é o estroma. E o estroma também é importante por quê? Porque é nesse estroma que vai se completar o processo de fotossíntese. Então, a fotossíntese nos cloroplastos ela vai acontecer inicialmente na membrana tilacoide e vai completar-se no estroma dos cloroplastos. Isso em dois conjuntos de reações. Reações que nós chamamos de reações de claro e reações de escuro. As reações de claro também são chamadas de também compõe a chamada fase clara da fotossíntese, ou melhor, fase fotoquímica da fotossíntese. As reações de escuro representam a chamada fase escura ou fase química da fotossíntese. Recebem esse nome porque dependem, reações de claro da luz, não dependem da luz, as reações de escuro. As reações de escuro, elas dependem daquilo que foi produzido nas reações de claro. Tudo bem? Então a gente vai ter reações de claro, como eu falei, o certo é aqui, ó, etapa fotoquímica, etapa em que a participação de luz. Aonde? Na membrana do tilacoide que eu mostrei agorinha. Para que haja participação de luz, há necessidade de que se tenha capacidade de absorver a luz. E para absorver a luz, precisa de quê? Pigmento. O principal pigmento é a clorofila. Esses pigmentos, eles vão estar agrupados numa estrutura chamada fotossistema, que é o complexo formado por vários pigmentos, proteínas, enzimas, que serão responsáveis pela captação da energia luminosa e desencadear o processo de fotossíntese. Tudo bem? Então, as reações de claro, etapa fotoquímica, vão acontecer nos fotossistemas, com três conjuntos de reações: fotólise da água, fotofosforilação cíclica e fotofosforilação acíclica. A gente vai ver já já. A ocorrência do processo das reações de claro, como eu falei, se estabelece no que a gente chamou de fotossistema. Então aqui eu tenho uma representação do que seria, onde estaria esse fotossistema. Então tá aqui, ó. Isso aqui é como se fosse um tilacoidezinho em corte, ó. O tilacoide aqui é a membrana dele. Aí na membrana do tilacoide, notem, eu tenho vários complexozinhos de proteínas, tá vendo? Esses complexos de proteínas aqui serão os responsáveis por captar luz, realizar as reações que iniciam o processo de fotossíntese. Esses complexozinhos de proteínas é que compõem os fotossistemas. Tá? Então, fotossistema, unidades fotossintetizantes formadas por moléculas de clorofila, outros pigmentos acessórios, como por exemplo os carotenoides, algumas substâncias aceptoras de elétrons, enzimas, essas enzimas formam os chamados complexos antena, e um conjunto de proteínas e pigmentos chamado centro de reação. Então, de uma forma, vamos simplificar tudo? Fotossistema é um conjunto, é um complexo formado por proteínas, enzimas, pigmentos responsáveis por captar energia luminosa e desencadear o início do processo de fotossíntese na membrana dos tilacoides, tá? Esses fotossistemas podem ser de dois tipos. Porque olha só, eu falei que são complexos relacionados à captação da energia luminosa. Vocês devem lembrar um pouquinho lá da física, se não lembram, eu digo isso para vocês. A energia luminosa, a luz, ela se caracteriza por apresentar-se em fótons com diferentes comprimentos de onda. Os pigmentos que captam a energia luminosa, eles estão mais adaptados a captarem um ou outro comprimento de onda, dependendo do tipo de pigmento. Por isso nós temos dois fotossistemas. Um fotossistema que a gente chama de fotossistema 1,
que ele está mais ajustado a captar o comprimento de onda de 700 nanômetros, por isso ele é chamado de P700. Então ele tem uma clorofila A, que capta melhor o comprimento de onda de 700 nanômetros. Então esse é o 1. E um fotossistema 2, mais ajustado a captar o comprimento de onda de 680 nanômetros, por isso ele é chamado de P680. Então, nós temos dois fotossistemas distintos, aonde nós observaremos a captação da energia luminosa e a realização da etapa clara da fotossíntese. Beleza? As reações, então. Eu falei que eram três reações, né? Fotólise da água, fotofosforilação cíclica, fotofosforilação acíclica. Então, vamos lá. Fotólise, olha o nome. Lise, quebra. Foto, luz, quebra da água pela luz. Literalmente é isso aí. Lembra que lá na equação eu mostrei que a fotossíntese é CO2 mais água produzindo uma glicose e o oxigênio? Pois bem, aqui ó, a gente vai fazer a reação com a água, uma fotólise. Tá? A luz vai incidir sobre a molécula de água e vai literalmente desmantelar essa molécula, liberando dois hidrogênios que saem em forma de H+. Como ele sai em H+, ele perdeu o elétron, né? Então fica dois elétrons e uma de oxigênio. Só que o oxigênio ele sempre vai procurar outro oxigênio para se combinar. Então a gente representa assim, ó, meia de O2. Porque o oxigênio ele só vai ser liberado para o meio externo em forma de gás oxigênio, que é o O2. Então, essa uma de oxigênio que é liberado, a gente chama de meio de O2. Porque a cada duas moléculas de água que a gente que sofrer fotólise, uma de O2 vai ser formada. Tudo bem? Esse hidrogênio aqui ele vai ter um destino dentro da reação do fotossistema. Ele vai ser direcionado para uma molécula chamada NADP. Daqui a pouco eu melhoro isso. E esse elétron também vai ter um destino dentro da reação no fotossistema. Ele vai ser mandado para a clorofila. E o oxigênio vai embora. É o oxigênio que nós respiramos, que é o mesmo que a planta liberou como produto final da fotossíntese. Fotofosforilação, que eu falei que é cíclica ou acíclica, né? Vamos entender a palavra. Foto, luz. Fosforilação. Fosforilar significa adicionar fosfato ao ADP, formando ATP. Literalmente, vamos lembrar dele? ATP, ó. O ATP é a nossa molécula energética, todo mundo deve lembrar disso. ATP é uma sigla, né? Significa adenosina trifosfato. É uma molécula orgânica, chamada adenosina, que tem três fósforos integrados, três fosfatos. Os fosfatos eles estão ligados um ao outro por meio de uma ligação altamente energética. Então, a ligação que mantém os fosfatos do ATP unidas é uma ligação altamente energética. Toda vez que essa ligação é rompida, libera energia, que é a energia que a célula utiliza para realizar trabalho. E aí, se eu rompi a ligação entre os fosfatos, o fosfato é perdido, então o ATP perdeu um fosfato, vai virar ADP. Visualizou? Então, ADP é uma adenosina difosfato. Ele tem dois fosfatos. Então, vamos colocar assim. O ATP é uma molécula energética carregada e o ADP é uma molécula energética descarregada. Tudo bem? Na fotossíntese, o que a gente vai fazer? O que a planta vai fazer? Ela vai realizar uma reação em que ela pega moléculas energéticas descarregadas ADP e utiliza a energia da luz para carregar essas moléculas, formando ATP. Então ela vai fosforilar o ADP, fornecer fósforo. Visualizou? Então quando a gente fornece um fósforo para ADP, ele vira ATP. Então uma fotofosforilação é usar a luz para adicionar fósforo ao ADP, formando ATP. Que pode ser um conjunto de reações cíclicas ou reações acíclicas. Isso vai depender de quê? De usar só o fotossistema 1
ou fotossistema 1 e o fotossistema 2. Olha só. Vamos lá na fotofosforilação cíclica. Tá? Aqui eu tenho a molécula de clorofila. A gente tem que entender o seguinte. Uma molécula de clorofila. A clorofila é uma molécula. Moléculas são formadas por átomos. Átomos possuem prótons e elétrons. E aí vocês devem ter aprendido na química isso, com certeza. O que acontece com um átomo quando ele é energizado? Ou melhor dizendo, o que acontece com os elétrons lá da eletrosfera de um átomo quando ele recebe uma carga energética? Os elétrons saltam as camadas. O que vai acontecer com o elétron que está na camada mais externa? Ele vai saltar do átomo. E, consequentemente, aquele átomo ele teve uma perda de elétron. Enxergou? A clorofila é uma molécula. Uma molécula que tem átomos. Átomos que possuem elétrons. Elétrons que, se forem energizados, eles começam a saltar as camadas e podem deixar esses átomos. Então, é o que vai acontecer aqui. Ó, a luz ela vai incidir na clorofila. Então, a clorofila vai ser energizada. E aí, quando ela é energizada, ela começa a perder elétrons. Então, quando a luz incide sobre a clorofila, dois elétrons energizados, a gente coloca dois para balancear as reações, tá? Dois elétrons energizados saltam na clorofila, ricos em energia. E para esses elétrons não serem perdidos, eles são capturados por alguns compostos que direcionam a retirada de energia desses elétrons. Então, ele vai ser capturado por uma substância chamada ferredoxina. A ferredoxina vai pegar esses dois elétrons energizados, vai levar eles para uma cadeia transportadora de elétrons, ou uma cadeia de citocromos, que é um conjunto de proteínas especializado em fazer o quê? Tirar energia desses elétrons. Então, quando esses elétrons eles passam por essa cadeia transportadora de elétrons, eles perdem energia, que vai ser usada para pegar um fósforo e juntar com outro fósforo para formar o ATP. Lembra que eu falei agorinha lá, da fotofosforilação? Então, a energia que sai desse elétron vai ser usada para transformar um ADP em ATP, porque a ligação entre os fósforos é uma ligação altamente energética. E aí, logo em seguida que esse elétron foi desenergizado, ele volta para a clorofila. Por isso que é uma fotofosforilação cíclica. A energia bate na clorofila, a luz incide na clorofila, libera dois elétrons energizados. Esses dois elétrons serão transportados por uma cadeia de citocromos ou cadeia transportadora de elétrons, de onde a energia vai ser retirada e transferida para formar um ATP. E o elétron volta para a clorofila. O elétron que sai é o mesmo que volta, por isso, cíclica. Ele saiu energizado, perdeu energia e voltou. Então, perdeu energia para formar ATP, fotofosforilação. Beleza? O elétron que deixa a clorofila é o mesmo que retorna. Tem por finalidade a produção de ATP. Esse ATP vai ser usado depois, lá na fase química ou escura. Fotofosforilação acíclica. A fotofosforilação acíclica, ela é um pouquinho mais complexa do que essa que a gente acabou de ver, mas também não tem mistério. O raciocínio é o mesmo, tá? Olha só. Eu vou ter o fotossistema 2, que é o P680, e o fotossistema 1, cheio de clorofila. O verdinho é a clorofila, que é quem capta a energia luminosa. Lembrando, P680 e P700 é porque absorvem diferentes comprimentos de onda. Então, a luz vai incidir no fotossistema 2 e, ao mesmo tempo, vai incidir no fotossistema 1. Mas vamos por partes. Então, vamos lá. A luz vai incidir aqui no fotossistema 2. Quando ela incidir no fotossistema 2, ela vai excitar a clorofila. E é o mesmo raciocínio. Excitou a clorofila, dois elétrons saltam, porque a camada de elétrons foi energizada. Esses dois elétrons, para não serem perdidos, eles são capturados por transportadores, por aceptores, que levam para uma cadeia de citocromos. Então, ó, vai ser capturado por um receptor
chamado plastoquinona, não importa o nome, só estou citando aqui, e vai levar para um citocromo, aquela cadeia de citocromo igual no outro exemplo. E aí, quando passa na cadeia de citocromo, o que acontece com o elétron energizado? Ele perde energia. E quando ele perde energia, essa energia é usada para quê? Para produzir ATP. Beleza? Então, esses dois elétrons aqui, quando perderam energia, a energia foi usada para formar ATP. E esses dois elétrons... Espera um pouquinho. Faz de conta que ele está parado aí, hein? Está parado aqui. Tá? Ao mesmo tempo que a luz bateu no fotossistema 2, ela bateu também no fotossistema 1. Então, o fotossistema 1 vai fazer o quê? Também vai perder dois elétrons. Então, quando esses dois elétrons aqui saírem, ó, os dois elétrons que vieram daqui preenchem o lugar dele. Beleza? Então, esse fotossistema 1, ó, perdeu 2 e ganhou 2. Esses dois elétrons que saíram desse fotossistema 1, para não serem perdidos, vão ser capturados por um receptor que vão levar ele para uma substância chamada NADP. O que é o NADP? O NADP é uma molécula que recebe elétrons sendo transformada numa molécula negativada. Esse NADP vai receber elétron e vai virar um NADP-, porque lembra, o elétron tem carga negativa. Beleza? Então, esse NADP, quando ele receber elétrons, ele vai passar a ter carga negativa. Na verdade, ele é bem assim. Ele é um NADP+, então ele tem uma carga positiva. Aí ele vai receber dois elétrons. Aí ele vai ficar um NADP zero, um negativo neutralizou um positivo. Como ele recebeu dois elétrons, NADP-. Beleza? Esse NADP- vai ficar paradinho aqui. Tudo bem? Ao mesmo tempo que a luz incidiu aqui no fotossistema 1, no fotossistema 2, ela também incidiu aqui na água. Lembra da fotólise da água? Quando quebra a molécula de água, libera H+, elétron e oxigênio. Tudo bem? O elétron que sai da água, ele vem para o fotossistema 2, que tinha perdido dois elétrons e tinha parado aqui, ó. Então, esse fotossistema 2 recebe dois elétrons da água e doa dois elétrons para produzir ATP e dois elétrons que vão parar no sistema 1. Tudo bem? Esse sistema 1 perdeu dois elétrons que foram parar no NADP, que virou um NADP-. Aí esse NADP-, ele vem aqui, ó, e captura o hidrogênio da água. Então ele vai virar um NADP H. Então ele vai ser um carregador de hidrogênio. Beleza? E ao mesmo tempo, o oxigênio vai ser liberado por meio externo. Então, um conjunto disso tudo, fotofosforilação acíclica. Ah, ficou confuso? Então, vamos de novo. Última vez, para poder amarrar essa fotofosforilação acíclica, hein? Então, vamos lá. A luz vai incidir ao mesmo tempo no fotossistema 1, no fotossistema 2 e na água. Quando a luz bater no fotossistema 2, libera dois elétrons. Esses dois elétrons vão ser capturados por um receptor, vão passar pelo citocromo, a energia dele vai ser retirada para formar ATP e eles vão parar no fotossistema 2, porque aqui também liberou dois elétrons. Os dois elétrons do fotossistema 1 foram direcionados para o NADP, que virou um NADP-, e resgatou os hidrogênios da água. Porque a luz também bateu na água. O elétron da água cobriu a saída dos dois elétrons do fotossistema 2. O hidrogênio da água foi resgatado pelo NADP. E o oxigênio da água vai ser mandado para o meio externo. Esse conjunto de reações, fotofosforilação acíclica.
Fotofosforilação, porque produziu ATP com a ajuda da luz. Acíclica, porque os elétrons que saem de uma clorofila não são os mesmos que voltam para ela. O elétron que sai da clorofila no fotossistema 2, ele vai parar no fotossistema 1. E o elétron que sai da água vai parar no fotossistema 2. Os elétrons que deixam a clorofila não são os mesmos que voltam. Forma ATP e NADPH, que serão utilizadas na etapa química da fotossíntese. Tudo bem? Então, o que eu quero que você entenda? Ah, professor, preciso ficar decorando essas reações aqui? Não. Entenda a coisa e saiba reconhecer que a etapa clara da fotossíntese, ou a etapa fotoquímica, ela tem que finalidade? Ela tem a finalidade, pessoal, de produzir ATP e produzir NADPH. Para quê? Para mandar esse ATP e esse NADPH para a etapa química. Certo? Ó, fotofosforilação acíclica produziu ATP e NADPH. Ó, fotofosforilação cíclica produziu ATP. E aí, esses dois compostos serão mandados para a etapa química, que é a etapa escura, que não precisa de luz. Não precisa de luz, mas precisa de quê? Da etapa química, porque depende de energia, ATP, e depende de NADPH. Tudo bem? Ah, por que esse NADPH, professor? Porque olha só. Lembra da equação da fotossíntese? Que é CO2 mais água para formar C6H12O6 e liberar oxigênio? O CO2 é fonte de carbono. Só que o CO2 depois vai formar C6H12. Tem que ter muito hidrogênio para formar a glicose. E quem que vai estar carregando esses hidrogênios? Esse NADPH. Que são os hidrogênios que vieram da água. Tudo bem? A etapa química é a etapa em que a gente vai fazer o quê? Fixar o carbono. O que é o fixar o carbono? Fixar o carbono é o que eu acabei de falar. É transformar gás carbônico em glicose. É transformar matéria inorgânica em matéria orgânica. É transformar o CO2 em composto orgânico que vai ser assimilado pela planta. Para isso, tem um conjunto de reações chamado ciclo das pentoses ou ciclo de Calvin-Benson. Vamos enxergar aqui. Esse aqui é um esquema do ciclo das pentoses. O ciclo das pentoses é um conjunto de reações bem complexa. Não cabe a gente ficar mostrando todas essas reações. A gente só vai mostrar aqui um esquema simplificado para entender a coisa. Tudo bem? Então, vamos lá. O ciclo das pentoses começa assim, ó. Lá no estroma, isso aqui agora é no estroma do cloroplasto, hein? Lá no estroma, vai existir um composto que sempre vai estar lá, chamado RUDP. RUDP é uma sigla, ribulose difosfato. Esse composto tem 1, 2, 3, 4, 5 carbonos e 2 fosfatos. Esse composto sempre está no estroma. Ah, e se não tiver? Se não tiver, não tem como fazer a fotossíntese. Aquela planta ali vai morrer. Então ele sempre está lá. Beleza? Esse composto RUDP, nós vamos trabalhar aqui com um balanceamento da equação para chegar no final e formar a glicose. Ele tem 5 carbonos. Então vão entrar na reação 6 RUDP. Que vão reagir com 6 de gás carbônico. Tudo bem? Então são, ó, 1, 2, 3, 4, 5 carbonos daqui, vezes 6, 30 carbonos. Que vão reagir com 6 de CO2, mais 6 carbonos. Para fazer essa reação, tem que ter uma enzima chamada Rubisco. Ela que vai fazer com que o RUDP reaja com CO2. E aí, quando acontecer essa reação, vai haver a formação de um composto que de imediato vai ser transformado nesse composto aqui chamado PGA. PGA significa ácido fosfoglicérico. Um PGA tem 3 carbonos. Beleza?
Lembra que eu fiz a conta aqui, ó, 6 vezes 5, 30 carbonos, mais 6, 36 carbonos. Tudo bem? Vai acontecer uma reação para formar 12 PGAs. Cada PGA tem 3 carbonos, 3 vezes 12, 36 carbonos. Esse PGA, ácido fosfoglicérico, vai receber uma ativação energética. Por ATP, ó, 12 ATPs vão ser transformados em 12 ADPs, transformando o PGA num composto com dois fosfatos. Beleza? Isso é uma ativação energética para a reação. E logo em seguida, esse composto com dois fosfatos vai receber 12 Na de pH que vão trazer os hidrogênios, ó. E vão liberar esses hidrogênios para a reação, tirando o fosfato que o ATP deixou para ativar a reação com energia, formando um composto chamado PGAL, aldeído fosfoglicérico, que tem três carbonos. Então, 12 PGA, o que eu preciso visualizar, ó, 12 PGAs vão formar 12 PGALs, aldeído fosfoglicérico. Para formar esses 12 aldeídos fosfoglicéricos, tem que gastar 12 ATPs e 12 Na de pH, que foram produzidos na etapa clara da fotossíntese. Esses 12 PGAL, notem que eles têm 1, 2, 3 carbonos, eles vão se fundir para formar compostos que vão gerar a glicose. Eles vão reagir, melhor dizendo, para formar compostos que vão formar a glicose. Então, desses 12 PGAL, 2, consequentemente, 6 carbonos saem da reação, ó, 2 PGAL saem da reação e formam uma glicose. Note que 1 PGAL tem 3 carbonos. Então, 2 serão 6 carbonos, 12 hidrogênios e 6 oxigênios, vai formar uma glicose, C6H12O6. E 10 PGAL vão voltar a formar o RUDP para quê? Para a reação acontecer de novo. Lembra que eu falei? Esse RUDP ele tem sempre que estar na reação, senão a planta vai morrer. Então, 10 PGAL vão voltar a formar a ribulose de fosfato, o RUDP. Para isso, vai gastar mais 6 ATPs. E aí, o que que essa RUDP vai fazer? Vai reagir de novo com CO2. Serão formados 12 PGA. Esses 12 PGA serão transformados em 12 PGAL. Para isso, gasta 12 ATP e 12 Na de pH. Desses 12 PGAL, 2 vão formar glicose e 10 vão voltar a ser RUDP, gastando 6 ATPs para isso. Então, essa reação aqui, que não para e está sempre se fechando, ó, é um ciclo de Calvin. Tudo bem? Ou ciclo das pentoses. E por meio dessa reação, o que que aconteceu? O CO2 gastando 12 mais 6, 18 ATPs e 12 Na de pH foi convertido a glicose pela planta. E essa glicose agora vai ser utilizada pela planta. Tudo bem? Glicose depois de produzida. Depois de produzida, ela vai sair do cloroplasto, porque lembre que isso foi formado dentro do cloroplasto, vai migrar para o citoplasma da célula, e lá no citoplasma ela vai formar sacarose, que é açúcar. O açúcar comum que nós encontramos nas plantas. Ou então, essa glicose que foi produzida, ela vai ser utilizada na respiração celular. Para quê? Para a produção de energia. Por quê? A produção de energia, a respiração celular, é pegar a glicose, quebrar a glicose e produzir energia. Ou essa glicose vai ser usada para formar outros compostos dentro da célula vegetal.
A partir dessa glicose, vão acontecer algumas reações para produzir aminoácido. E depois a planta usa esse aminoácido para produzir proteína. Vai produzir lipídio. Vai produzir a celulose lá da parede celular. Ou então ela vai ser armazenada em forma de amido. Então essa glicose que foi produzida aqui, ó, no ciclo de Calvin, gastando 18 ATPs, 12 Na de pH e 6 de CO2, ela pode ter todos esses destinos ou até outros destinos que eu não estou listando aqui, que não vem ao caso para a gente agora. Tudo bem? Então essa aqui é a ideia geral da fotossíntese. A fotossíntese no geral é usar a luz lá na etapa clara para formar ATP dentro do cloroplasto e formar Na de pH, que carrega hidrogênio, para pegar esse Na de pH e esse ATP e conseguir juntar os hidrogênios do Na de pH com o CO2 para formar a glicose na etapa química da fotossíntese. Espero que eu tenha sido claro para vocês. Tá bom? Bom, existem alguns fatores que podem limitar a atividade da fotossíntese. Primeiro, luz. E é um raciocínio muito simples, pessoal. Raciocina aqui. A luz ela é importante por quê? Porque a luz vai incidir na clorofila, a clorofila vai liberar elétron, né? E liberando o elétron vai passar das reações lá para produzir ATP e Na de pH. Então, o raciocínio é, quanto mais luz, melhor. Porque quanto mais luz, mais elétron vai ser liberado da clorofila. Mais elétron sendo liberado da clorofila, mais ATP é produzido. Mais Na de pH é produzido. E, consequentemente, mais glicose pode ser formada. Até um máximo. Porque chega um momento que a clorofila está esgotada de tanto elétron que ela libera. Aí não consegue liberar mais. Então, a ideia da luz é, quanto mais luz, melhor para a fotossíntese. Ó. Ó, intensidade do processo está só crescendo. Ó. Até um máximo. Esse máximo é chamado de ponto de saturação luminosa. Se eu continuar fornecendo luz nesse ponto de saturação luminosa para frente, a taxa de fotossíntese permanece constante. Se eu diminuir a oferta de luz, a taxa de fotossíntese vai cair. Tudo bem? Só comparando com a respiração celular, porque a respiração celular é como produz energia. Tá? A produção de energia ela tende a ser constante na planta e nos seres vivos em geral. Tudo bem? Existe um determinado momento que a produção de energia ela é equivalente à atividade fotossintética. Esse ponto em que há essa equivalência a gente chama de ponto de compensação luminosa. É quando a planta consegue produzir glicose o suficiente para abastecer a produção de energia. Se porventura a planta ficar com uma produtividade de glicose abaixo desse ponto de compensação luminosa, ela não vai ter produção de glicose suficiente para quê? Para manter a produção de energia na respiração celular. Então a planta fatalmente ela vai perder massa e com o tempo vai morrer. Se ela permanecer nesse ponto de compensação luminosa, ela vai produzir glicose o suficiente para produção de energia. Mas só para isso. Não vai ter reservas. Se ela permanecer acima do ponto de compensação luminosa, ela produz o suficiente para produzir energia e ainda produz um excedente que vai ser utilizado para quê? Para reserva. Tá bom? Outro fator é o gás carbônico. A ideia do gás carbônico é quanto mais gás carbônico, melhor. Quanto mais gás carbônico tiver, maior vai ser a taxa de fotossíntese, sempre regulada pela intensidade de luz, igual eu falei aqui atrás. Até um limite de 0,03, que é a concentração de CO2 na atmosfera. Tudo bem? Aumentando a concentração de CO2, a velocidade da fotossíntese aumenta, até que a luz ou algum outro fator passe a ser limitante. Mas na atmosfera, a concentração dele é 0,03%. Então, em condições normais, é aumentando até esse limite de 0,03%. Mas a ideia é, quanto mais CO2, melhor. E temperatura.
Se você prestou atenção, eu falei aí atrás, que todo o processo envolve enzima, envolve proteína. Você deve ter aprendido aí para trás que a temperatura alta ela pode desnaturar as proteínas e as enzimas. E se desnatura as proteínas e as enzimas, o que, que acontece com elas? Elas param de funcionar. Então, a temperatura também é limitante para a fotossíntese. Correto? Então, o aumento da temperatura ele faz o quê? Ele vai acelerar a atividade até o máximo. E se continuar aumentando, a atividade depois vai diminuir. Por quê? Porque as enzimas e as proteínas podem ser desnaturadas. O aumento da temperatura ele vai acelerar as reações da fase escura, mas interfere um pouquíssimo na fase clara, que depende apenas de energia luminosa. Não depende tanto das enzimas. Uma planta pouco iluminada, a elevação da temperatura terá pouco efeito. Por quê? Porque ela produz pouco NADPH e pouco ATP na fase clara. Então, se tem pouco NADPH e pouco ATP na fase clara, vai ter pouca fase escura, vai ter pouca glicose sendo produzida. Uma planta muito iluminada, a elevação da temperatura provoca aumento significativo na velocidade, porque vai produzir muito NADPH e muito ATP. Então, iluminou muito, aumentou a velocidade. Porém, uma temperatura muito alta pode causar uma desnaturação e determinar uma diminuição da atividade fotossintética. Tudo bem? Então, a ideia é essa, tá? Em relação à luz, quanto mais luz, menor, melhor, até o ponto de saturação. Daí para frente, não influencia mais. CO2, quanto mais CO2, melhor. E temperatura? O aumento da temperatura aumenta a atividade fotossintética, porém, um aumento acima da temperatura de desnaturação pode fazer com que a atividade fotossintética diminua, principalmente por quê? Por desnaturar enzimas que controlam a fase escura da fotossíntese. Beleza? Bom, se ao invés de utilizar energia luminosa, utilizar energia química proveniente das reações oxidativas e substâncias inorgânicas, na hora que se for produzir matéria orgânica, deixa de se falar em fotossíntese e passa a se falar em quimiossíntese. Então, quimiossíntese é quando se utiliza energia liberada por reações oxidativas e substâncias inorgânicas simples para a produção de matéria orgânica. Exemplo, energia liberada a partir de hidrogênio, amônia, nitrito, nitrato, ferro, manganês, entre outros. Quem faz quimiossíntese? Algumas bactérias. A ideia básica é a mesma, pessoal, tá? Só que muda o quê? Muda quem é que fornece energia para produzir o ATP e o NADPH. Olha aqui, ó, por exemplo, ó. Existem as chamadas ferrobactérias. A ferrobactéria, ela vai ser uma bactéria quimiossintetizante. O que ela vai fazer? Ela vai aproveitar energia proveniente de uma reação química entre o FeO e o oxigênio, que vai produzir Fe2O3 e liberar energia. Aí essa energia é que vai ser usada para pegar o gás carbônico, juntar com a água, produzir a glicose, o oxigênio e liberar a água. Visualiza? A reação final aqui é a mesma, a reação da fotossíntese é a mesma. Só que como utilizou a energia química, não é fotossíntese, é quimiossíntese. Aqui está errado, não é fotossíntese, é quimiossíntese. Nitrobactéria pega amônia e reage com oxigênio. Quando reage amônia com oxigênio, libera nitrito, água e energia. E aí o que vai acontecer? Essa energia vai ser utilizada para pegar CO2, água, produzir glicose e libera oxigênio. Ó, pega o nitrito, reage com oxigênio, libera nitrato e energia. Aí essa energia vai ser usada para pegar CO2 e água, produzir glicose, oxigênio e liberar água. Então, como a energia que está sendo usada para fazer a produção da matéria orgânica é uma energia química e não uma energia luminosa, passamos a falar em quimiossíntese, não em fotossíntese. Essa é a diferença básica. Tudo bem? Bom, espero que tenha sido proveitoso e que eu tenha conseguido esclarecer de uma forma bem, bem
né, simplificada, procurando simplificar o máximo possível para vocês, tanto a fotossíntese quanto a quimiossíntese. Beleza? Faça o melhor que puder. Seja o melhor que puder. O resultado virá na mesma proporção do seu esforço. Beleza? Muito obrigado e até uma próxima. Valeu!